Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada para vocês que me assistem aqui no YouTube Brasil e no restante do mundo afora. Meu nome é Ronivon, este é o canal Certec Manutenção. Sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no nosso canal. Pessoal, temos aqui uma encomenda muito especial que nós recebemos da nossa parceira, a GearBest. Lembrando que nós não fomos tributados mais uma vez, como vocês podem ver. A Receita Federal parece que, enfim, fez as pazes com quem anda importando, e isso é motivo de muita alegria. Então, nós temos aqui essa encomenda que recebemos lá da GearBest. Os links para que vocês também adquiram está aí na descrição. Vamos abrir, fazer esse unboxing e ver o que foi que nós recebemos aí da nossa parceira. Pronto, pessoal, eu não sei se vocês lembram. Para quem não lembra, eu vou deixar aí na descrição e nos cards, né? Nós havíamos recebido esse lançamento aqui, né? Da SJCAN, a SJ7 Star, que filma em 4K. Nós já temos uns dois vídeos, uns três vídeos, né? Um vídeo de unboxing, um vídeo de testes. E eu estou preparando um vídeo de review. Eu estava esperando que chegasse esses dois itens aqui para que eu pudesse concluir esse vídeo de review. E já que esses produtos chegaram, nós vamos concluir. Lembrando que o link também para vocês adquirirem esse produto está aí na descrição, dá uma conferida. E o que foi que nós recebemos aqui? Nós recebemos um microfone externo, né? Porque muitas pessoas, desde a SJ4000, muitas pessoas reclamavam sobre a questão de um microfone e outras pessoas até acabavam pagando pessoas para fazer uma adaptação. Daí as pessoas furavam a case da câmera, faziam uma gambiarra para que pudessem colocar o microfone externo. Agora isso não é mais preciso, porque depois desses lançamentos, né? Esse microfone dá na SJ6, na SJ7 e na SJ360. Você pode colocar esse microfone e ter uma incrível experiência sonora gravando com a sua SJCAN. É lógico que eu vou mostrar para vocês o desempenho no review da câmera. E aproveitei e pedi também, né? Esse pessoal chama de pau de selfie, né? Monopé, enfim. Self-stick, aqui tá dizendo a embalagem. Self-stick. Aí eu pedi também original da SJCAN. Além das câmeras, a SJCAN também se preocupa em disponibilizar bons acessórios, né, para que as pessoas usem. E esse self-stick aqui é muito bacaninha, viu? Eu gostei, gostei, gostei mesmo, viu? Gostei. Ó, que da hora. Mano, que negócio da hora, hein? Gostei. Olha lá. Né? Lembrando, os links estão na descrição. Vou falar mais sobre ele no review da câmera, que eu vou usar ele aí e mostrar para vocês. Mas ele tem uma pegada muito confortável aqui. É uma borrachazinha bem confortável, bem gostosa de apertar, né? Vou mostrar no review da câmera. Eu peço que vocês aguardem. E além desses itens para SJCAN, recebemos aqui essa outra caixa. Vamos abrir e ver do que se trata, né, pessoal? Vou abrir aqui, ó. Coisa bonita, viu? É coisa bonita. É coisa bonita. Nossa. Um outro teclado. Um teclado mecânico, né? Da Alpha Wiser, acho que é assim, Alpha Wiser. Recebi também da GearBest. Vou fazer os testes aqui para ver qual é desse teclado. Espero que ele seja bom, viu? Temos aqui, eu pensei que ele vinha acompanhado com o mouse, mas não veio. Veio só o teclado.
Aqui vem o manualzinho, guia rápido, mostrando como conectar, enfim. Lembrando, o link também está na descrição. Eu acho que eu vou fazer um videozinho review sobre esse teclado, vou mostrar para vocês ele conectado no meu computador, né? Pelo que eu vi lá no site, se trata de um excelente custo-benefício para quem não pode gastar muito, mas quer ter um teclado mecânico bom e de preço baixo, né? Esse daqui da AlphaWise é uma ótima pedida. Vou mostrar aí para vocês, né? Esse daqui não faz muito barulho quanto o outro que eu tenho, né? Parece ser um teclado bem robusto, bem construído e que aguenta muito tempo, né? O cabo dele é com aquele materialzinho de nylon, né? Aquela proteçãozinha de nylon bem bacana, bem trabalhado, viu? Tá aí. Eu vou deixar para fazer um review dele posteriormente e mostrar para vocês aqui no canal. Mas lembrando, o link dele está aí na descrição. Tenho certeza que vocês... Se não me engano, ele é RGB também, né? E o link está na descrição aí para vocês darem uma conferida e se quiserem adquirir o de vocês também. Tá certo, pessoal? Então, o vídeo de unboxing era só isso aí. Obrigado por vocês terem assistido. Compartilha aí esse vídeo com os teus amigos na internet, nas redes sociais, Facebook, Twitter, Google+. Nos ajuda, tá bom? Um forte abraço, fiquem todos com Deus e até a próxima, pessoal!